Nessa aventura, a Arlequina vai roubar o carro do Homem-Aranha. E para conseguir recuperar o seu carro, ele vai ter que enfrentar o seu maior medo e entrar dentro da prisão do Round 6 com a boneca maldita. Fica no vídeo até o final para conferir essa aventura Brick Games e bora lá! Olha só onde eu estou, na frente da casa do Homem-Aranha. E olha só, é o único carro que falta pra mim roubar pra completar a minha coleção de carros de herói. Espera que eu tenho que entrar aqui bem devagarinho pra ninguém perceber que eu vou roubar o carro. Pera. Olha só que carro maneiro! Uau, uma Bugatti! Ele nunca vai perder esse carro pra nenhum bandido, muito menos um bandido de cabelo colorido. Ah, lembrei de um palhaço. Agora eu vou ali no meio do matinho brincar pra fazer xixi. Aqui. Isso, vai lá, festinha, vai lá fazer xixi. E agora, como eu sou muito espertinha, vou pegar esse carro e meter o pé e gritar tchau, otários! Ficar aqui na frente do portão? Ah, deixa eu ficar aqui. O que que tá papai, acontecendo? Fala pro seu pai. Ai, puta diferentona. Eu não tenho tempo pra isso, papai. Eu quero que o senhor venha aqui fora ver seu carro. E fora? Pera aí, você não fez... Papai! Bebê aranha! Aonde você colocou o meu carro, não, seu bestinha? Eu não coloquei em lugar nenhum. Foi a Arlequina que pegou ele e sumiu. Ah, eu não acredito que a Arlequina pegou o meu carro, Bebê Aranha. Nós vamos ter que se unir e irmos atrás dela, porque ela deve ter escondido meu carro em algum bunker secreto. Sim! Bora lá! Papai! Fala pra mim, filho. Foi bem aqui, papai, que eu peguei a localização que o senhor falou no carro. Chegamos, filho. Uou, olha ali. Papai. Toma cuidado pra não cair dentro do negócio da batatinha frita. Ai, não, não, cuidado, papai. Eu falei pra você tomar cuidado, você acabou me empurrando, cara. Eu nem cheguei perto de você. Olha, o carro tá bem ali. E a Arlequina tá querendo brincar de batatinha frita. Ai, agora ela vai ditar as regras. Olha só, parece que eu tenho companhia. Se entrou na minha caixa, vai ter que jogar o meu jogo. Não. Eu quero ver vocês brincando, hein. Eu vou virar não, e vou contar. Batatinha frita, um, dois. Parou. Quietinho. Acho que eu vi um passo. Não, nada. Batatinha. Para, filho. Vai. Batatinha. Corre. Frita. Corre. Um, dois, três. Você se mexeu, garoto. Não, filho. Não. Agora só sobrou o Homem-Aranha. Ah, vou ficar aqui desse lado, então. É batatinha frita. Um, dois, três. Calma
mas você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo. Se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Ah, olha só, tô chegando aqui no meu esconderijo, no meu bunker secreto. E olha, olha só onde é aqui no sanduíche. Eles nunca vão descobrir, nunca, nunca. Agora é só eu vir aqui e pedir pro pessoal guardar pra mim. Yeah, olha só esse carro, eu tô upada. Filho, olha só. Eu tô vendo aqui pelas coordenadas do meu GPS que eu coloquei no carro. Haha. Ó, parece que o carro está por aqui, filho. Ai, nesse subway. O que ele tá fazendo aqui? Papai, como que cabe um carro aqui dentro? Eu não faço ideia, filho, mas a Arlequina deve ter dado algum jeito de guardar aquele super carro dentro desse local. Uou! Olha esse subway! De 30 centímetros, pai! Deve estar 20 reais! Caramba, eu adoro um subway! Filho, lembra aquela vez que a gente comprou um hot dog de 28 reais e era uma porcaria? Lembro, papai, era de olho alguma coisa. Aqui, vamos entrar aqui. Vamos entrar aqui. Olha, filho, tem uma porta aberta, vamos entrar? Com certeza está aberta, podemos entrar. Então vamos entrar em 3, 2, 1. Chegamos. Ai, ai, olha só o carro do otário. O melhor carro de todos. Olha só, esse é o carro do Hulk. Esse é o carro do Dudu, do Andy Verde. Esse aqui é da Ravena, aquela horrorosa. Ai, olha só. E esse aqui era o que o Homem-Aranha ia dar pro bebê aranha. Não vai ganhar mais. Ai, eu acho que eu vou tirar um soninho aqui. Hã? Se esconde, bebê aranha, se esconde, bebê aranha. A gente ainda tem que, a gente tem que demorar um pouquinho de tempo. Aqui. Parece que tô sentindo um cheiro. Cheiro é esse? Calma aí, vou jogar uma bomba de fedor pra distraí-la. Aqui, pronto, joguei. Eu tinha sentido esse cheiro em algum lugar. Joga lá no canto. Eu tô ouvindo um barulho. Joguei lá longe a bomba de fedor. Ela tá indo lá ver. Vai lá, ela ver. Foi. Filho, vamos fazer o seguinte. Vamos botar um explosivo em cada carro e a gente pega o nosso, sai daqui e explode todos. Tá bom, vai, papai. Eu vou colocando aqui. Isso. Pera, isso parece isso. Uma bomba adesiva. Pronto. Pera, eu acho vai. Pronto. Pera aí, preciso olhar. Bebê aranha, entra no carro, bebê aranha. Entra no carro. Aqui, bebê aranha! Vamos! Fugimos! Filho, eu falei que nós éramos capazes de conseguir recuperar o meu carro daquela malvada, daquela Arlequina. E agora nós vamos ter que colocar este carro novinho em folha e com segurança na nossa base secreta do Homem-Aranha! Uhul!